Get ready for the next battle. Desculpa, mas você vai ter que morrer. Round 1. Fight. KO. Round 2. Fight. Round 3. Fight. KO. Round 4. Fight. KO. Final round. Fight. Perfect. You lose. Desculpa, mas você vai ter que morrer. Round 1. Fight. Perfect. Round 2. Fight. Do it!
KO. Round 3. Fight. Round 4. Fight. KO. You lose. 話にならんな。Deixa eu te testar para ver se você luta de verdade. Round 1. Fight. Round 2. Fight. KO. Round 3. Fight. KO. Round 4. Fight. KO. Final round. Fight. KO. You win.
Você está me dando sono.